a nossa auxiliar. Antes de iniciar esta cerimónia, gostava de agradecer a presença de todos, ao Sr. Presidente, Srs. Vereadores, Sra. Presidente da Freguesia, da Junta de Freguesia da Alpiastra, Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Sr. Presidente da Assembleia de Freguesia, o Presidente Dr. Dominique Arnou, Presidente da Câmara de Champigny e Sulmar, e a todos os presentes. Vamos então iniciar esta cerimónia inaugural, passando a palavra ao Sr. Presidente da Câmara Municipal da Alpiastra, Dr. Mário Pereira. Monsieur le maire de Champigny-sur-Marne, mon cher ami Dominique Arnaud, Monsieur le Président de l'entidade régionale de tourisme d'Alentejo e Ribatejo, caro amigo António Cunha da Silva, Srs. Presidentes da Assembleia Municipal, da Junta de Freguesia, da Assembleia de Freguesia, Sr. Vice-Presidente da Câmara Municipal e demais vereadores, restantes eleitos do município da Freguesia aqui presente, autoridades militares e civis, representantes institucionais dos nossos parceiros, senhoras e senhores convidados, uma primeira palavra de profundo agradecimento e reconhecimento pelo esforço que é um dia de extrema canícula, de muito calor, de muito gosto. Estar aqui a esta hora e dar-lhes um gosto de connosco inaugurarem esta 24ª edição da Alpiastra. Depois também uma palavra e uma saudação muito especial para a comitiva que aqui representa a cidade de Champigny-sur-Marne, uma cidade francesa que desde 2006 é germinada, é uma cidade irmã de Alpiastra. Foi com muita honra e com muito gosto que nos recebemos aqui o Mayor Dominique Arnaud, o restante comitiva, Sangal de Caracá, que é vereadora da Câmara Municipal e representante da resistência curda em França, Nicole Perron, Catherine Rocha e Michel Rondeau, da Comissão de Disseminação de Champigny, e dizer também que, no fundo, trata-se de uma retribuição pelas vezes que os representantes da Alpiastra, quer neste, quer em mandatos anteriores, desde que funciona esta disseminação, tem sido de forma muito calorosa, fraterna, como têm sido recebidos em Champigny, em França, e portanto nós teremos que fazer os possíveis e julgo nestes primeiros dias teremos estado à altura de também retribuir com uma excelente recepção aqui em Alpiastra, mostrar-lhes aquilo que temos de melhor e também proporcionar-lhes contacto com a nossa comunidade, com a nossa população. Ainda há bem pouco tempo, em julho, tivemos o prazer de ter estado em Champigny para a inauguração de um monumento de homenagem a um antigo maire da cidade, nos anos 60 e nos anos 70, Louis Talabani, que exerceu sucessivos mandatos que se caracterizaram pela criação e desenvolvimento de condições para milhares e milhares de portugueses e de outros imigrantes que viviam nos bidonvilles dos arredores da capital francesa. Proporcionaram-nos muito, proporcionaram-nos uma integração plena e por isso mesmo os portugueses também estão gratos e estão devedores das maiores deferências e por isso foi também com muita honra que marcámos presença em Champigny, acompanhando também a própria participação e presença do Presidente da República Portuguesa e do Primeiro-Ministro que se associaram a esta festa de Champigny e da França. Esperamos que esta viagem, esta visita, seja mais um ponto de contributo para o desenvolvimento das melhores relações, da melhor colaboração entre duas cidades irmãs, com realidades perfeitamente distintas, com dimensões muito diferenciadas, mas que
tendo como ponto comum a criação, como não podia deixar de ser, a paragem do poder local, quer aqui, quer em França, das melhores condições de vida às suas populações, baseadas em princípios da democracia, da solidariedade, da fraternidade, seria eu que estamos em condições, em conjunto, de prosseguir este caminho de estreitamento de relações, de amizade e também procurar que estas relações se traduzam depois também em desenvolvimento económico, cultural, social, desportivo para as nossas populações, para as nossas comunidades. Gostava também de deixar aqui, de fazer aqui uma referência penso que falo em nome de outros, se em nome da população de Alpiarça, eu deixar uma palavra de simpatia e de solidariedade para com a luta do povo curdo, aqui representado pela vereadora na Câmara Municipal de Champigny, que é natural do Kurdistão, uma luta de várias décadas pela afirmação enquanto povo, enquanto cultura, e da resistência e luta contra uma opressão que tem sido constante, quer na Turquia, quer no Iraque, quer no Irão, e que hoje também, sobretudo na Síria e junto à fronteira com a Turquia, e na própria Turquia, tem sido massacrada com constantes ataques do Daesh e não só, e da própria das próprias forças armadas turcas, que têm retaliado sempre que podem sobre a população curda, e por isso mesmo é justo da nossa parte aproveitar a presença para deixar aqui esta palavra de amizade e de fraternidade para com um povo martirizado. Depois, deixe de dizer que também é naturalmente uma honra para nós contar mais uma vez com a presença do Dr. António Seixas da Silva, nosso amigo. Ele teve já também a oportunidade de inaugurar a Alpiagra há 2 ou 3 anos atrás. A Entidade Regional de Turismo tem feito questão em marcar sempre presença nas inaugurações desta nossa festa coletiva, e deixar também aqui essa nota de reconhecimento pela presença constante. Sei que ainda há pouco tempo, há 2 dias, esteve em Almeirim, esteve em Rio Maior, vai agora para a Chamusca. Portanto, é um todo o problema, tanto está aqui, como está em Orvira, como está em Elvas ou em Barrancos. Portanto, é um legítimo representante desta aspiração da população do Alentejo e do Ribatejo a desenvolver as condições e a oferta turística, e por isso mesmo, mais uma vez, contamos com a disponibilidade da Entidade Regional de Turismo para trabalhar em conjunto com a Câmara Municipal de Alpiarça, inclusive como atualmente, na definição de um plano de valorização e promoção de uma estratégia turística para o Conselho de Alpiarça, que está em marcha. 34ª edição da Alpiagra, uma palavra também de reconhecimento e de apreço para todos aqueles que, ao longo destes 34 anos, desde 1983, ao nível da gestão autárquica, mas sobretudo no campo, no terreno, com o trabalho, têm possibilitado a afirmação constante e crescente deste sertão e desta feira popular da nossa terra. Portanto, hoje, este ano, em que comemoramos os 40º aniversário do poder local do lugar de Portugal, é também justo aqui enfatizar esta relação direta entre o poder local e o desenvolvimento das nossas comunidades, e a Alpiagra é também um exemplo vivo dessa colaboração ou dessa intervenção do poder local. A Alpiagra que se vai renovando de ano para ano, há aspectos sempre novos. A matriz essencial mantém-se, e me julgo que será de manter, é uma feira virada para os nossos agentes económicos, para a agricultura, para o comércio, para o artesanato, para a gastronomia, para a diversão, e é também um importante ponto de encontro da nossa população e da nossa população com aqueles que nos visitam, com o exterior, mas é uma Alpiagra também
que têm que naturalmente ir diversificando as suas áreas de intervenção, viradas também para a promoção turística, e é isso que este Executivo Municipal, com o apoio sempre presente também da Junta de Freguesia de Alviarça, tem procurado e julgo que tem conseguido fazer. Portanto, esta Alviarça está aí, esta Alviarça está em condições de chamar aqui a Alviarça muitos visitantes e constituir-se como um momento privilegiado de mostra, de montra da nossa cultura, do nosso património, da nossa gastronomia e aquilo que fazemos a todos os níveis, económico, cultural, social, etc. Para terminar, deixar aqui alguns dos agradecimentos, sempre também merecidos, em primeiro lugar, e repetindo, à Junta de Freguesia de Alviarça, pela constante colaboração com a Câmara neste trabalho que é sempre também o conjunto, aos expositores, a todos os agentes económicos aqui presentes e que sem eles esta Alviarça não teria razão de ser, nem certamente se realizaria. Uma palavra também para os nossos patrocinadores e parceiros institucionais, mais uma vez nos apoiaram e marcam presença na Alviarça 2006. Um agradecimento especial às coletividades e associações do Conselho, são elas também que mantêm viva a nossa comunidade, através de realizações ao longo do ano, mas também na concretização sucessivamente em cada ano da Alviarça. Uma referência especial aos Reis Folclóricos e à banda da SFA, que nos deram também o gosto de marcar presença nesta abertura da Alviarça e que estoicamente suportaram este calor de 37, 38 graus que faz ali fora. E para terminar, em termos de agradecimentos, o não podia deixar de ser, e temos preocupado sempre, temos preocupado em fazê-lo, o agradecimento aos trabalhadores do município e da freguesia, que evidentemente são quem implanta e depois também mantém ao longo destes 9 dias a Alviarça. Portanto, a todos o desejo de uma excelente Alviarça 2016 e que ela cumpra mais uma vez os seus desígnios, os seus objetivos, o seu papel fundamental de fator de desenvolvimento económico, cultural, social, desportivo do nosso concelho. Muito obrigado. Emprego que é criado no país. E isso é também comum a esta número 2 que reúne,
por motivos de ordem de fundos estruturais, como sabem, o Alentejo e a Lesíria do Ribatejo. E, portanto, os números têm crescido, têm havido, de facto, uma dinâmica de crescimento. Há boas, excelentes taxas de ocupação nas unidades de alojamento, na restauração, que está sempre cheia, não dá para falarmos aqui da vizinha Almirim, mas, enfim, de facto, é comum a toda esta, extensiva região. Da animação turística que tem crescido, há cada vez mais empresas de animação turística a instalarem-se neste território, e isso deixa-nos, obviamente, satisfeitos. Ainda há dias estive em São Ferreira de Marcos, no Escarpim, onde empresas de animação turística viradas para o turismo náutico cada vez têm mais movimento, cada vez têm mais clientes, clientes internacionais. Bom, e isso deixa-nos satisfeitos? Isso chega? Não, não chega. Há um imenso trabalho a fazer todos os dias. Eu costumo dizer muitas vezes que o setor do turismo é o setor mais exigente que existe em sociedade. Eu posso dar aulas um dia menos bem, o meu cabeleireiro barbeiro pode cortar o cabelo, já é pouco, enfim, menos bem um dia, não vai mal ao mundo por isso. Mas no turismo temos que ser excelentes todos os dias. Quando um turista, quando um consumidor chega a um restaurante, quer que aquela seja a melhor refeição da sua vida. Quando chega a um alojamento, quer que seja a melhor noite, pode passar. E portanto não há hipótese, no turismo não há uma segunda oportunidade. E é nessa tentativa da excelência e da qualidade que nós temos vindo a desenvolver um conjunto de produtos em grande articulação com as câmaras municipais e com os empresários, em produtos turísticos que estão a ser estruturados neste território. Um deles, que é de facto fantástico, que eu tenho convivido com ele, enfim, nem sempre de forma mais simpática, vamos aumentando alguns quilos, é a gastronomia e vinhos. E de facto, nesta zona come-se muito bem. Como sabem, sempre se ouviu falar que o Alentejo é uma região onde se come muito bem, mas eu costumo dizer, ai, nisso não for eu. E aqui come-se muitíssimo bem. Há aqui pratos de excelente qualidade. Desde a sopa de pedra aqui vizinha, ao delicado, inúmeros pratos que entram na cultura gastronómica do Ribatejo com uma força enorme. O que é que nós estamos a fazer neste momento? É um projeto já aprovado no âmbito do SEAC, a elaborar a carta gastronómica do Ribatejo, e aqui estendemos com o protocolo à entidade náutica do centro a todo o Ribatejo, que vai desde Vila Franca até à fronteira, como sabem, até à zona de Abrantes, Missão, São Paulo. E portanto, estamos a elaborar essa carta gastronómica, que será um referencial da cultura gastronómica deste território, ao mesmo tempo que isso vai dar origem à certificação dos restaurantes, e aqui eu apelo também à Câmara Municipal, à Junta de Freguesia, a todos os atores locais, para que façam, porque eu sei o que sucedeu também no território, onde quando saiu o guia de restaurantes certificados, as pessoas disseram, mas ninguém falou comigo, e nós mandámos 2.000 cartas, porque de facto é um guia com excelente qualidade, é um motivo de visita ao território, e portanto eu não podia deixar de salientar a importância que temos restaurantes de Alpiarça a entrar neste guia e nesta certificação dos restaurantes. Na área do turismo de natureza, estão já criados os filmes de promoção do turismo de natureza neste território, para além da edição daquilo que nós designamos Trans-Ribatejo, que é a criação de um percurso de turismo de pedestrianismo por cada concelho. Percursos estes que vão ser vendidos por operadores turísticos, vão estar no mercado. Eu digo muitas vezes que posso ter a melhor bolacha do mundo, mas se não tiver na prateleira do supermercado, não existe. E portanto estes percursos são decisivos e vão estar no mercado e vão ser vendidos através de operadores turísticos. No Enoturismo, fizemos recentemente uma candidatura conjuntamente com a Comissão Vitivinícola do Tejo, abrangendo todo este território da Lesíria, e vamos criar desde Sinalete, específica para o Enoturismo, a guia de Enoturismo, e hoje é um produto que aqui tem uma importância vital, claramente a área do Enoturismo, e que nós queremos explorar definitivamente no futuro com qualidade e com excelência. Finalmente, no âmbito do turismo cultural e paisagístico, vamos assinar em setembro, com a Junta da Galiza, a criação neste território dos Caminhos de Santiago. E posso-vos dizer uma coisa, é um produto que prevê que tenha até 2021 nada mais do que 15 milhões de peregrinos. E esses 15 milhões de peregrinos não é mais o peregrino que fica na Santa Casa da Misericórdia ou nos Bombeiros. É o peregrino que fica nos melhores hotéis e come nos melhores restaurantes. E a criação dos Caminhos de Santiago nesta zona aqui do Ribatejo é decisiva. Posso dizer que é um projeto que vai ser assinado o protocolo com a Junta da Galícia, que já correu no próximo mês de setembro, já estamos em setembro, portanto, neste mês de setembro, e que vai ser estruturado a partir de agora para estar implementado
já no próximo ano. Para vos dizer que a afirmação de um destino turístico não se afirma em 2 anos, nem em 3, nem em 10. Um destino turístico demora 40 anos a afirmar-se. E pode ser destruído em um dia. Basta nós vermos hoje o que sucede no mundo, em termos dos fatores exógenos mais importantes do turismo, que é a segurança, basta haver um atentado para que um destino turístico possa ser afetado, como sucedeu com a Cota Azul recentemente. E, portanto, ou seja, é bom que fiquemos com esta imagem, que este trabalho tem de ser um trabalho consequente, subsequente, e que demora alguns anos a ser implementado, mas que é importante que nós continuarmos a apostar nele. E há uma coisa decisiva para esta zona de Alzira. E temos que aproveitar o Portal 2020, meu caro Presidente, Dr. Mário Pereira. Precisamos de alojamento. Na primeira aula da primeira classe do curso de turismo, aquilo que se diz é que turista é aquele que passa mais de 24 horas fora da sua residência habitual. Portanto, ou seja, é muito importante no turismo a restauração. É muito importante a animação turística. Mas não há turismo sem alojamento. Não há turismo sem campo. E esta região tem que dar, de facto, esse pulo significativo nos próximos anos. Vamos fazer um workshop no mês de outubro, envolvendo as autarquias, junto de potenciais investidores, porque precisamos de investimento turístico e precisamos de câmaras neste território. Outro aspecto fundamental, são projetos que nós temos avançado, é a certificação do destino. Vamos, no próximo dia 14 de outubro, realizar a primeira conferência internacional em Portugal sobre certificação de destinos turísticos. E aquilo que nós queremos é certificar associado à qualidade. Ou seja, os hotéis para serem certificados têm que melhorar as suas infraestruturas, uma empresa de animação turística tem que melhorar o seu serviço, um restaurante tem que usar produtos regionais na sua confecção. Essa certificação estaremos nos primeiros 15 destinos turísticos do mundo, em vias de ser certificados pelo ITR, que é o Instituto de Turismo responsável, reconhecido pela Unesco e pela Organização Mundial do Turismo. Monsieur de Mer, Dr. Dominique, se tem prazer recebo o vosso voto, voto de excelência em si, do motivo. Na primeira, porque serve um botão jubilante, um negócio de foco, sou de ideia. E porque voto de vida, se tivesse a contar, ao desabuar do cu de português, das uma época que não sei para fazer. De parte de turismo, de último atejo e de todos os músicos, merci, merci bien, à vossa vida, lá fora, com o nome da Boku, Boku da Portuguesa, da Universidade de Cristina. Merci bien. Quarta forma, como receberam milhares de portugueses em situação difícil, merece o nosso aplauso. E merece, de facto, um aplauso fraterno. Porque é assim que nós lutamos pela justiça. Meu caro Presidente Mário Pereira, meu caro amigo, tem sido um elemento importantíssimo na nossa estrutura de entidades do turismo, sempre presente, como um dos elementos da mesa da Assembleia Geral, quero aqui registá-lo, neste momento, e em relação aos eventos, e a esta alteada, aquilo que é mais fácil para um Presidente da Câmara, quando chega no exercício do mandato, é mudar tudo. E aquilo que é mais novo num autarca e num Presidente da Câmara, e aqui os meus melhores elogios à sua conduta e à sua forma de estar, é não mudar, mas procurar melhorar todos os dias. E foi aquilo que o meu amigo fez, para manter uma feira tradicional neste Conselho, melhorando, mudando-a sempre na tentativa que ela possa ser melhor, e não, acabando com a alfiaga e a faltar outra coisa que eu quero. E essa postura de autarca e essa postura de cidadão merece os meus maiores elogios. Meu caro Presidente, é assim que está na gestão pública, é assim que está na vida pública. E como dizia um grande homem, há pouco falou da luta do povo curdo, como dizia um grande homem, que foi talvez dos homens da humanidade, que mais lutou por defender os outros, Martin Luther King, como ele dizia, e esse é o espírito que eu encontro nesta região, que encontro em Alpiaça, como ele dizia, nós devemos subir as escadas de grau a de grau, de grau a de grau, com muita humildade, mas nunca olhando para o cimo da escada, porque o nosso objetivo não é chegar ao cimo da escada, é subir de grau a de grau, com segurança, com firmeza, lutando pelos nossos princípios e pelos nossos valores. Viva o Piaça, viva o Viva Terra. Agora sim, vou passar então a palavra ao Sr. Presidente do Champigny, Dr. Dominique Adnaud,
como vos tinha dito, então vou passar a ler compassadamente o discurso do mesmo, o mesmo vai ser feito em francês. Obrigada. Monsieur le maire, mon cher Mario, monsieur le président du tourisme de l'Alain Tejot et du Véval Tejot, mesdames et messieurs les adjoints, mesdames et messieurs les présidents et élus de l'Assemblée municipale, mesdames et messieurs, chers amis, quel plaisir de retrouver à Carsa notre ville sœur et ses habitants. Merci, mon cher Mario, de cette invitation. Au nom de mes collègues de la délégation campinoise, merci de nous inviter à participer à ce temps fort du rayonnement de votre commune, à cet événement économique, festif et culturel qu'est la 34e foire agricole et commerciale de votre ville. Senhoras e senhores, é com grande prazer que volto a encontrar ao Piarce a nossa cidade irmã e os seus habitantes. Obrigada, caro Mário, por este convite. Obrigada também da parte da delegação de Champigny. Obrigada por nos terem convidado a participar neste evento importante para vós, neste evento económico, festivo, cultural, que é a 34ª Feira Agrícola e Comercial da vossa vila. Trente-quatre années où les forces vives du monde agricole ont trouvé chez vous à la fois des lieux de retrouvailles professionnelles, un espace offrant à voir les évolutions techniques et les nouveaux outils de production et un lieu fraternel d'échange et de fête. 34 éditions en que les forces humaines du monde agricole encontram aqui neste lugar um espaço de valorização profissional, permitindo ver as evoluções técnicas e as novas máquinas de produção, mas também um lugar fraterno de troca de experiências e de festa. Ce très grand rassemblement a su aussi se faire l'écho de l'histoire de votre pays, mais aussi des répercussions politiques agricoles européennes. Au-delà de la fraternité qui lie nos deux communes, je suis particulièrement sensible à participer à l'ouverture de ce grand événement, car je sais, pour la vivre aussi en France, que la situation des agriculteurs est difficile aujourd'hui pour des raisons qui leur sont imposées par la loi des marchés. Este grande convívio sabe fazer eco da história do vosso país e da região, mas também das repercussões das políticas agrícolas europeias. Para além das ligações de fraternidade entre as nossas duas cidades, eu estou particularmente sensibilizado por poder participar na abertura deste certame, porque eu sei que, tal como em França, a situação dos agricultores é hoje muito difícil por causa da legislação que o mercado impõe. Depressão e uma concorrência feroz são dictadas pelas grandes centrales de achat sobre o cours trop faible das remunerações das produções agrícolas. Um chantage permanent é exercido sobre os produtores pour qu'ils se lancent dans des modernisations et des regroupements géants, où l'on impose l'uniformisation des productions, où l'on pousse à une productivité qui ne respecte pas toujours la qualité. As pressões e o excesso de concorrência ditados pelas grandes centrais de compras, uma chantagem permanente exercida sobre os produtores para os obrigar a modernizar e a serem gigantes, conduz a uma estandardização das produções e carrega uma produtividade que não respeita a qualidade. Le monde agricole souffre, les rémunérations sont tirées vers le bas, on met les saisonniers de plus en plus en concurrence entre eux par un dumping social sans limite. Le monde agricole souffre, les salaires sont réduits, les travailleurs saisonniers sont postés cada vez plus en concurrence, dans un dumping social sans limite. Les exploitations agricoles continuent à disparaître, non pas que leur production soit mauvaise, mais parce que c'est l'endettement qui les enfonce. Les groupements d'achat imposent leurs lois et organisent des oppositions entre consommateurs et producteurs au seul bénéfice des actionnaires. No mesmo momento, muitas corporações agrícolas continuam a desaparecer, não que elas tenham maus produtos, mas por causa das dívidas que são obrigadas a contrair. Os grandes grupos de compra e venda decidem as leis e organizam o conflito entre os consumidores e os produtores, e assim permitem mais lucro para os acionistas. Vous le savez, longtemps, les majors de l'alimentation en France ont profité de la politique agricole commune européenne. Mais aujourd'hui, ça ne marche plus. On sait, durant muito tempo, as empresas de alimentação em França beneficiaram da política agrícola da comunidade europeia.
hoje acabou-se. Je suis de ceux qui pensent que nos agriculteurs dans tous les pays sont une garantie de la qualité de ce que nous avons dans nos assiettes, qu'ils sont les mieux placés pour respecter la nature, pour ne pas épuiser leurs terres et ne pas chahuter les saisons et contribuer à la sauvegarde de la planète. Je suis d'aqueles qui pensent que nos agriculteurs, todos os países, sont la garantie de la qualité de notre comida. Que eles estão em melhores condições para respeitar a natureza, não esgotar as terras, não brincar com as estações e contribuir para salvar o nosso planeta. Modernizar, oui, mas pas n'importe comment. L'humain doit rester maître de tout et non la finance. Et je sais que le monde agricole s'interroge beaucoup là-dessus pour mieux se faire entendre. Il a tout à gagner à s'appuyer sur les consommateurs des villes, qui s'interrogent eux aussi. Nous avons les uns et les autres du travail à faire, car il n'y a rien de fatal aux dérives actuelles. Modernizar, sim, mas não de qualquer maneira. Os homens devem continuar e decidir, e não as finanças. Eu sei que o mundo agrícola coloca muitas perguntas sobre estes assuntos, mas para poder ter respostas, tem tudo a ganhar fazendo-se ouvir pelos consumidores das cidades. Também se preocupam. Nós temos ainda muito trabalho a fazer em conjunto, porque não há fatalidade que não possa ser alterada. En souhaitant plein succès à la foire agricole d'Aviassa, j'ai conscience que nos avenirs sont liés. Vous êtes venu, mon cher Mario, tout récemment, à Champigny, en juin dernier, avec Fernanda, Ricardo, Fernando, Celestino et Carlos. Nous y inaugurions, avec le président de la République du Portugal et le Premier ministre, un monument en hommage à Louis Colaboni, le maire communiste de Champigny des années 60-70, qui avait accueilli des milliers de travailleurs contraints de s'exiler du Portugal. Desejando um grande sucesso à Feira Agrícola de Alpiarça, tenho consciência que os nossos futuros estão ligados. Meu caro Mário, você foi em junho passado a Champigny, acompanhado de Fernanda, Ricardo, Fernando, Celestino e Carlos. Inauguramos com o Presidente da República de Portugal e o Primeiro-Ministro um momento de homenagem ao Vital Lamoni, Presidente da Câmara Comunista de Champigny nos anos 60 e 70. Cidade que tinha recebido milhares de trabalhadores portugueses obrigados ao exílio pela ditadura em Portugal. À Champigny, il y a eu jusqu'à 14 000 personnes dans des barraques indignes de l'accueil de la France, alors que l'État français manquait à tous ses devoirs. Em Champigny estiveram a viver 14 mil pessoas nas barracas, indigna maneira de receber em França. Nesse momento, o Estado francês faltava aos seus deveres. E a mairie seule, en désobéissant et en s'affrontant au gouvernement de l'époque, a installé l'eau, a scolarisé les enfants, a obtenu des papiers pour ceux qui n'en avaient pas. Au point que les anciens du bidonville, qui veulent sauvegarder la mémoire de cette bataille difficile, ont créé une association et ont collecté des fonds pour ériger un mémorial célébrant cette solidarité de Champigny. Alpiarça avait toute sa place dans cette inauguration. Só a Câmara desobedeceu e opôs-se ao governo da época. Instalou a água, permitiu às crianças portuguesas a frequência da escola, obteve a legalização das pessoas, ao ponto que os portugueses antigos moradores desses bairros de lata tenham querido recordar hoje a memória dessa batalha difícil e tenham constituído uma associação para angariar dinheiro e construir um memorial celebrando a solidariedade de Champigny. Alpiarça tinha toda a sua importância nesta inauguração. Nous sommes des mille sœurs, parce que vous nous avez soutenus à chaque fois que la France a été meurtrie par les attentats terroristes de Daesh. On a besoin de ce soutien pour que la riposte aux assassins soit bien une riposte démocratique de long terme. Les terroristes misent sur une division du peuple français, sur des réflexes anti-musulmans ou sur les replis communautaristes. S'ils y parvenaient, ils nous toucheraient plus encore. Il faut des solutions de paix durable au Moyen-Orient. Et face au danger de voir basculer des jeunes fragiles dans les griffes des tueurs, par Internet notamment, il ne faut pas opposer seulement des moyens sécuritaires, il faut aussi assurer un espoir à la nouvelle génération. Somos cidades irmãs,
também porque vocês sempre nos deram apoio cada vez que a França foi ferida com os ataques terroristas de Daesh. Precisamos do vosso apoio para que a resposta seja bem uma resposta democrática a longo prazo. Os terroristas esperam que o povo francês se divida e que haja reflexos contra os muçulmanos. Se eles conseguissem, fariam ainda muito mais mal. Temos de ter soluções de paz duradouras com o Médio Oriente, para assim enfrentar o perigo, ver cair os jovens frágeis nas mãos dos assassinos que servem da internet. Não devemos ter apenas respostas securitárias, mas sim conseguir dar esperança às gerações futuras. Nous savons que nous avons tout votre soutien, votre compréhension quand nous misons sur la jeunesse par la culture, par le sport, par des motifs d'espoir collectif, par le respect de soi et des autres, par la volonté de traduire dans la vie les valeurs de liberté, d'égalité et de fraternité. Et nous sommes particulièrement heureux de partager avec vous les victoires olympiques aux Jeux de Rio de trois jeunes femmes de Champigny, deux en or en judo, et boxe et une en argent en taekwondo. Sabemos que temos o vosso apoio e a vossa compreensão quando nos concentramos, quando concentramos as nossas ajudas aos jovens para que beneficiem da cultura, do desporto, de esperança coletiva, de respeito próprio e dos outros, para que na vida eles tenham vontade de transmitir os valores de liberdade, de igualdade e fraternidade. É com muita alegria que queremos festejar com vocês as vitórias dos Jogos Olímpicos do Rio de três jovens mulheres de Champigny, que ganharam duas medalhas de ouro em judo, boxe e uma em prata em taekwondo. Après le Euro de football et la victoire portugaise qui a été fêtée de façon très bon enfant à Champigny, tous ces liens sont porteurs d'avenir. Também a vitória portuguesa no Euro 2016 de futebol foi festejada com muita alegria dos diferentes povos em Champigny. Todas essas relações são esperanças para o nosso futuro. Pour conclure, je veux remercier toutes celles et tous ceux qui participent à cette très grande fête promue par la ville d'Amersham. Féliciter celle-ci pour avoir établi dans la durée un si grand événement et souhaiter plein succès commercial, culinaire, viticole, musical, culturel et humain à ces journées. Vive la foire agricole, vive l'amitié franco-portugaise, vive Amersham! Recebam as minhas congratulações por terem conseguido fazer durar no tempo este evento. Desejo um grande sucesso comercial, gastronómico, cultural e humano nestes dias de feira. Viva a Feira Agrícola Comercial, viva a amizade franco-portuguesa, viva a Alpiarça! Muito obrigada a todos. Então, concluída esta cerimónia, convido a todos o ritmo inaugural pelo 5 do certame e faço voz de uma excelente feira para